E aí, galera, chegando aqui nessa manhã aqui, mais uma vez na selva. Tá um silêncio aqui, Um silêncio. mas é bom demais. É um clima assim, aquele Natureza. cheiro suave. Eu gosto, galera, de andar. Mostra aí a paisagem aí. Olha aqui a paisagem. Aí, galera, Olha você que vê. coisa linda aí, ó. Pé de Macaíba. Dendê aqui, ó. Opa aí, que bonito. Galera, aí a gente faz o melhor aí, a gente tenta fazer o possível aí, né? A gente não é o melhor, a gente tenta fazer o possível aí pra mostrar algo pra vocês de novidade, né? Que a galera gosta, né? Aí a gente chegando aqui, ó. Tem um pé de dendê aqui, ó. Eu já tirei o madurinho aí, galera. Que coisa linda. É a comida preferida da paca. Do Aí, ó. teju. Tá madurinho, madurinho. Olha como tá bonito. Do coati. Vários animais vêm aqui comer. Até os passarinhos mesmo. A saracura, a siricóia, chega aqui e come. Gosta muito de dendê. Sabiá também gosta muito. A sabiá era. Eu gostei esse tempo aqui. Ela ama o Esse tempo dendê. aqui a sabiá tão tudo seu ninho por aqui afora. Nesse tempo ela aparece aqui e depois É o ela tempo, né? some. De janeiro. Passa uns 3 meses aí. Ela gosta dessa área aqui, galera, que é uma área calma, sabe? Que não tem muito predador. Aí Ó, ela ela vem aqui. tá até cantando aí. Eu não sei se vocês estão escutando aí um canto bem baixinho por E é ali. gostoso demais, galera. Eu gosto demais de estar aqui. Se eu pudesse, estava aqui na selva. Assim, tomando esse O água tempo toda. todo, né? É melhor do que ir lá fora, na zoada. Pra ir a gente um silênciozinho assim, é só. Aqui a gente tá em harmonia com a natureza, é Com a bom demais. natureza aqui, só vem a pancada do vento nas árvores. E aqui, esse tempo aqui tá cheio de fruta, galera. Tem azeitona, oliveira, tá cheio de fruta. Aí os passarinhos aqui É. tão fartos, né? Graças a Deus, né? Manga. Tem de tudo. Deu uma chuvadinha aqui. Então, galera, o que é que a gente vai mostrar pra vocês hoje? Essa ratoeira aqui, galera. Olha o tamanho da bichinha Armadilha. aí, ó. Foi um trabalhinho ali pro rapaz fazer, pra gente aí. E a gente também ajudou ali pra terminar ela. Qual você viu, ó. Pensa numa Essa armadilha, aqui viu? é cheia de arame. Ó, pra botar cada um fiozinho de arame desse aqui, tem um trabalhozinho, mas a gente tenta fazer o melhor aí, né? Isso aqui também é pra o bicho não escapar, galera. Pra o bicho entrar aqui dentro e não escapar, né? Aí aqui a gente, ó, mostrar a galera aqui, né? Aqui a gente vai colocar aqui um dendê. Me dá o dendê aqui. Um dendezinho aqui, viu? Isso aqui é dos bons, viu? Colocar um dendê aqui dentro, galera. O bicho vem só no cheiro, Opa! Olha, galera. viu? Olha aí, ó. Cada dendê. Ele gosta, viu? Aí aqui a gente coloca aqui dentro. Mas eu vou colocar mais pra trás, já, galera. Tô colocando assim. Aqui a gente vai botar outros tipos de comida que é pra chamar a atenção. Ele gosta muito de. Eu não trouxe a mandioca mole, mas chama muito. Ah, pelo cheiro é o teiu e a saracura, que é a siricóia, né? Mas eu tenho. Pega uma mãozinha ali, tá ali? Tem um pedacinho. Dá bolsinha aí. Tem uma manguinha, um pedacinho de manga. Vamos botar em rechear aqui de fruta, que é o que o bicho gosta, né? Eita! Galera! É o tempo da fruta, a gente tem que rechear aqui, né? Pra fazer um banquete. Esqueci até de botar meu boné da selva, galera. Porque toda vez esqueço. Eita, Jesus. Mas aqui eu trouxe uma. Pega tatu, paga, sofia, armadilha aí. Aqui tem um pedacinho de mamão aqui. Assim aqui em cima pra ficar mais light aqui. Mamão aqui, ó. Chamar a atenção Do bicho. do bichinho, o mamão. O que vinha aí, né? Agora aqui a gente vai colocar uma manguinha também, ó. O coati é fã de jaca. Opa! É jaca. Casquinha de jaca aqui, galera. Olha lá. O coati é fã de jaca, viu? Ele gosta muito. Oxi! Já botei uma manguinha. Já Vem botei a só manga. no Não botei a manga, cheiro. não. Agora eu vou colocar a manga, que esse tempo aqui também é um tempo de fartura. Cheio de fruta aqui. Até pra pegar um passarinho, galera. Na arapuca tá meio difícil. Porque eles estão parto, né? Comendo muitas frutas que tem aqui. Graças a Deus, né? Mas quando tem muitas frutas, ele cai mais rápido, sabe? Então, aqui, galera, eu vou colocar aqui pra trás, ó. Ele descer. A galera viu que tá aqui atrás. Tá tudo aqui atrás. Ele tem que vir comer aqui atrás. Por aqui não dá pra ele puxar. De Ele jeito nenhum. só vai ficar na vontade. Nem o rato puxa dali. Não, não. O que entrar aqui, galera, de rato. Essa ratoeira aí pra pegar de rato a jacaré. Gambá é o que vem aqui. Caiu é peixe. Aqui é peixe. Então a gente vai armar ela aqui pra mostrar a galera como se arma. Pegar uma visão aqui. Essa nova armadilha da gente aí. A galera gosta de novidade, né?
Ali um gatilhozinho ali. Ó, galera. Ela tem duas posições aqui. Ela pode ficar mais alta e pode ficar aqui. É ideal pro teiu aqui. Pode ser o teiu do tamanho que for aqui. Ele vai entrar aqui dentro. Olha que ele vai entrar. E ela, como ela é longa, ela tem um, dois, três, quatro palmos. Então, galera, para você ver que ela é bem, né? É bem longa. Aí aqui pode entrar jacaré. Aqui pode entrar bicoia, que é saracura. Coati. Teiu. Tatu. Calango. Paca. Cutia. Aqui pega de tudo. Então, o que a gente for pegando aqui, a gente vai mostrar a galera. Mas isso a gente só tá mostrando como, como é essa armadilha. A gente fez uma armadilha nova da gente aí. Uma invenção da gente aí. Aí a gente tá mostrando a galera aí. Só a armadilha, né? E depois o que a gente for pegando de animais, de pássaro, a gente vai mostrando aí a vocês, tá ok, galera? Então aqui, chega aqui. Chega aqui, aqui mais ou menos. Aqui. Bem aqui. Ó, galera. Ele vai chegar aqui e vai tocar aqui dentro. Ele vai ter que passar aqui. Será que dá pra câmera mostrar aqui isso aqui? Ó, essa pecinha aqui? Ó, galera. Essa pecinha aqui foi feita pra quando ele passar aqui, tipo antes de chegar aí na comida, ele vai ter que tocar nessa chapazinha aqui. Aí aciona ela. E aí bate. Aciona o gatilho. Aí, mostra aí pra galera. Olha. Acabou, galera. Facinho, facinho, viu? Ele só sai daqui quando a gente chegar. Ele não tem condições de sair daqui, ó. Então você vê aqui, ó. A portinha, ela desceu, ó. Bem feitinha aqui. A gente fez essa a telazinha aqui pra ela escorregar aqui. Pra você ver, ó. Que ratoeira. Não farrapa essa ratoeira. Agora, o tatu a gente vai botar mais alto. Aqui tem que ter cautela, galera. Aí, tá vendo que ela ficou mais alta, galera? Aqui dá pra entrar um tatu, uma cutia. Aqui dá pra entrar um jacaré de pequeno porte. Aqui dá pra entrar uma saracura. O que você, o teiu, o que você imaginar, entra aqui. Essa ratoeira é muito boa. Aquela já ficou mais alta um pouco, né? Então, galera. Antes de eu disparar aqui de novo, dar mais ali pra vocês verem. Na íntegra aí. Aí eu peço a colaboração da galera aí. Vocês que estão nos ajudando aí. A gente agradece. A vocês que visualizam nosso vídeo aí. A vocês que compartilham aí também. Que deixa seu like. A gente agradece muito, viu? Muito obrigado. A vocês aí que... né, nos assiste deixando seu like aí, porque você está vendo que a gente, o serviço da gente como é, o trabalho da gente como é aqui, a gente faz e mostra pra galera, né? Algum é isso, né? Só faz coisa top, né? Gosta de ver novidade também, né? Aí a gente tem sempre com uma novidadezinha. Aí a galera vai nos ajudando aí e a gente vai agradecendo de coração a vocês aí. Que vocês queriam, né? Ah, eu vou dar uma ajuda àquele cabalho ali, ele, eu gostei, você gostou. Vou compartilhar aí, é isso aí. Divulgue, né? Nos ajude aí, aí a gente agradece a vocês, que a gente tá fazendo isso aí aqui é pra vocês mesmo, é pra vocês, pra mostrar a vocês, né? Aí aqui, ó, aqui dá pra entrar o tatu, o apaca, aí ela vem aqui, ó, ela vai bater aqui no gatilho, antes de chegar na comida, ela vai bater no gatilho aí. Aí, muito top, viu? E aí, galera? Boa demais. Então, galera, é isso aí pra vocês. Vocês já viram aí como é que arma, já mostrou você o modelo. Foi, deu uma trabalhadinha um pouquinho, né? Mas a gente conseguiu aí mostrar pra vocês na gente aí. Ok? Espero que vocês tenham gostado. E sim, galera, esqueci de apresentar aqui. Essa aqui é a minha irmã, Diná. Ela também tá com o canal aí. Diná Aventureira. Canal no YouTube aí. Se vocês quiserem dar uma forcinha a ela aí, ajudar ela, galera. Ajuda aí ela. Pega de teju a cobra. Pensa numa mulher, viu? Pra pegar. Começou peixe, agora há pouco. Todo tipo de passarinho. Ela também faz armadilha, arapuca, essas coisas aí. Faz de tudo, vou ela, viu? O número dela. Lá de Diná Aventureira aí. Olha, vai estar embaixo da descrição aí, você vai ver. Diná Aventureira. Aí você clica aí. Porque pensa numa mulher macho. E dê uma ajuda a ela lá. Mocheira. É isso aí. Então, galera, a gente encerra por aqui. A gente agradece a todos vocês aí que compartilham, que nos ajuda, divulga aí, galera. Porque é assim. A gente faz e mostra, ok? Tamo junto. Tamo junto, é isso aí.